Roda pra gente aí. No Alterosa Esporte de ontem, relembramos Alex Alves, que deixou saudade pelos gols e gingado nas comemorações. Do amor de Alex Alves e Nádia França, nasceu a DJ Alexia. Preparado pra mostrar pra gente lá um som diferenciado? Como é que tá? Preparadíssima. Tô doida pra subir, pra gente logo treinar e muita música. Vambora. E Alexia chegou com tudo mesmo no estúdio. Foi pra mesa de DJ e soltou o som. Além de tocar, ela entra com a dança também. Faz tudo. E isso, pra ela, é que faz a diferença. Eu quero diversidade, sabe? Eu quero me explorar mais, eu quero cantar, eu quero apresentar, eu quero dançar, enfim. Eu amo dança, amo cantar também. Nossa, eu não vivo sem música. E ela ainda deu recado antes de acabar o treino. A gente ainda tá, né, com os mistérios aí. A gente tá criando uma coisa bem legal, várias músicas, né? Eu vou fazer um CD novo. Peguei uma inspiração da minha mãe, porque ela cantava também, né? Fez tudo, ainda canta. E a gente tá trabalhando nisso junto, ela tá me ajudando muito. E, enfim, eu tô ansiosa pra vocês ouvirem logo. Vai ser bem legal. É uma gata talentosa, toda sorte do mundo pra ela, pra Nádia também, a mamãe.